13 pontos em todos os concursos. Ah, Adriano, aqui da Loto Mais Fácil, hoje para trazer essa matriz aí, ó, a planilha que garante 13 pontos em todos os concursos da Loto Fácil, hein? Então, ó, antes de mais nada, já se inscreve no canal, clica no sininho, ativa as notificações, não perde a Loto Mais Fácil de vista. Às vezes você estava aí olhando os conteúdos de loteria, vendo um pouquinho mais sobre a Loto Fácil de paraquedas nesse conteúdo aí e vai entender, aprender um pouquinho mais sobre matrizes de loteria, sobre fechamentos, sobre planilhas aqui, sobre loteria, sobre o que eu vou explicar, né? Como que funciona isso, o que, que é isso daí quantidade de jogos para garantir isso daí, né, eu vou explicar aqui para você, tá? Mas se inscreve para não perder a gente de vista, hein? E seja muito bem-vindo aqui a Loto Mais Fácil, tá? Prazer, meu nome é Adriano, sou um dos porta-vozes aqui da firma, aqui da Loto Mais Fácil, a gente fala de conteúdo, de... a gente fala de loteria aí todos os dias, hein? Você que já é inscrito, que já é parceiro, que já é parceiro, estamos juntos, fechados, unidos e comprometidos nessa jornada, hein? Toca aqui, ó, e vamos pra cima, gente, sensacional, hein? Mais um conteúdo, mais um aí. Um conteúdo, aliás, que a gente já trouxe no canal, que já tá gravado aí. Mas que a planilha aí, por questão de servidores, de onde estava o pá da planilha, a gente perdeu, a gente se perdeu aí com ela. E agora a gente está trazendo de novo para o canal. tá? aqui a planilha 13G, né? E para tudo, pessoal. Adriano aqui. Rapidão. Quando eu estava gravando o vídeo, a gente não havia decidido ainda. Mas como esse incerto está aqui na hora, a gente decidiu, tá? Eu e Camila, a gente conversou bastante lá, pensamos e definimos. Para essa estratégia, para essa planilha de 2.838 jogos, nós resolvemos abrir um bolão para a Lotofácil final zero, que vai correr no dia 4 de dezembro, tá? Então, para Lotofácio, dia 4 de dezembro, a gente vai pisar em campo usando a estratégia 13G, tá? Bolão ousado. Pesadão, 2.838 apostas de 15 dezenas, ou seja, a gente já pisa em campo, a gente já entra, independente do resultado, com apenas, faltando né, apenas duas dezenas para os 15 pontos, tá? Tem noção? Um dia está perto? Durante o vídeo aqui, eu não lembro o momento exato, eu falo de analogia, da gente ir para o caminho de direção, na direção certa, faltando só um pouquinho de sorte

ou link na descrição do vídeo, link no primeiro comentário fixado, só falar com a gente lá, loto mais fácil, a equipe lá tira suas dúvidas, a gente vai lá, conversa, bate um papo e vem junto. Vamos para cima, hein? Durante o vídeo aqui, presta atenção no que eu falo sobre o estudo, sobre estarmos mais próximos aí do premião, mas é isso daí, gente, é entrarmos em campo mais próximos do Grande Prêmio, sermos estratégicos, inteligentes e chamarmos a sorte. Quanto mais pessoas juntos, pensando positivo, chamarmos a sorte, mais são as nossas chances. Fechado? Vem junto! 2.838 jogos, 98 participantes, cotas de R$ reais. Chama no WhatsApp no 4198453-4921. Link na descrição do vídeo, link no primeiro comentário fixado. Vem junto, ó, com o pensamento positivo e a gente se vê. Comemorando esse grande prêmio, hein? Bolão corre no dia 4 de dezembro, dá tempo para se organizar e participar conosco. Vem junto, até mais. Tchau, bora para o vídeo, vamos lá. Uma estratégia de 2.838 apostas e que, com, que tem filtros na planilha, né? Ah, já vem as pedradas ali, é muito jogo, Adriano. Claro que é, mas por isso que tem os filtros para redução de apostas. Calma, calma. Tem filtro para redução de apostas. Eu vou te explicar aqui como é que faz a redução das apostas, tá? Então tudo fica bem mais tranquilo, mais fácil de ser feito. A redução das apostas, tá? Mas antes de mais nada, esse vídeo está indo no ar na segunda-feira. Hoje a Loto Mais Fácil tem um bolão que se chama Topo 9, tá? Bolão Topo 9 é um grupo ali de 225 jogos para 35 participantes e cotas de 39 reais, tá? Então são 225 participantes, cotas de 39 reais. Nesse momento que eu estou gravando o vídeo, nós temos 30 vagas e aberto, tá? E isso daqui que eu estou gravando no domingo, esse vídeo vai no ar aqui na segunda-feira na hora do almoço, tá? Não sei se vai ter vaga, provavelmente conhecendo ali existirão vagas ali, algumas poucas vagas e você pode participar conosco. Tá? Você pode participar conosco chamando no WhatsApp no 41 98453 4921 ou indo no primeiro link da descrição do vídeo ou no link que está no comentário fixado aqui no canal, tá? São 225 jogos baseados ali numa combinação de 9 números fortes, mas todas as combinações, todas as dezenas da Loto Fácil estão entre os nossos jogos, então entre os nossos jogos desdobradas, tá? Ou seja, todas as dezenas estão em campo. Só o detalhe é que nós temos nove números fortes. Para você que nunca participou, fica tranquilo. Todos os jogos são digitalizados. Ó, esse daqui é um exemplo de como nossos jogos são, são feitos, né? Todos os 225 jogos eles vão lá, vão para lotérica, são digitalizados, passam por um scanner, né? Registrados numa lotérica oficial da caixa. Esses jogos ficam com a lot mais fácil. Eles voltam aqui. Esse daqui é um modelinho, tá? Do último dia, de do um dos nossos bolões. Todos os bolões que a Loto mais fácil faz são devidamente registrados, são digitalizados e a gente entrega para os apostadores aqui para ver que está tudo certinho, né? E a gente já pegou 15 pontos, pegamos o prêmio, distribuímos, fizemos todos os pagamentos certinho, todos corretamente ali para ninguém ter dor de cabeça, para ninguém ter problema. Fechado. E que vem o prêmio de novo nessa segunda-feira, tá? Então vem, chama no WhatsApp no 41 98453 49,21, ou vai no link da descrição do vídeo, link no primeiro comentário fixado, e vem com a Loto mais fácil e vamos chamar a sorte pra ir pegar esse premião aí. Fechado? Vamos pra planilha, gente? Aqui eu deixei a planilha grandona, ó. Ah, para você usar, mas deixa eu reduzir aqui pra ficar melhor. Vamos deixar aqui, ó, né? Pra ficar, para eu ficar do lado aqui, ficar ficar um mais coerente que o tamanho da planilha. Deixa eu reduzir o meu tamanho aqui agora, ó. Sensacional, gente. Olha só. Aqui do meu lado, a planilha toda, hein? Então, o que, que a gente tem? Aqui em cima, ó, explicando que aqui embaixo você deve distribuir as 25 dezenas. Ah, Adriano, se, é... se o fechamento é para todas as 25 dezenas, por que, que eu tenho que trocar? Por que, que eu troco a posição das dezenas? Porque em algumas posições as dezenas ficarão mais fortes, aparecerão mais, em outras posições as dezenas aparecerão menos. Por isso vale a pena ali nós termos né a, a força da dezena. Você entender que se tem uma dezena mais atrasada, ah, não aparece há 5, 6 concursos, ela vai estar presente no fechamento, mas vale colocar onde ela aparece mais vezes. Uma dezena que está vindo muitas vezes há muitos concursos, ou seja, ela está ali. Você acredita que ela está forte? Não precisa colocar onde ela mais aparece, porque ela tem uma probabilidade legal para falhar. Coloca num campo intermediário. Não coloca nas mais fracas, coloca ali numa força média. E como é que você sabe? Porque aqui na planilha, olha só, você tem uns campos que estão bem vermelhos, tá vendo aqui, ó? Bem vermelhos, uns campos bem verdes e temos uns amarelinhos. Os amarelinhos são os campos intermediários. Então ali você coloca as dezenas capciosas. Por exemplo, agora na Lotofácil, se eu entrar aqui, deixa eu entrar na tábula da sorte. Távola, tá Tá para vir umas novidades. Tá? Vamos ver aqui. Deixa eu entrar na tábula aqui, ó. Deixa eu ir na análise. Por exemplo, agora, ó. Tá que dá para. Deixa eu colocar aqui para você ver junto comigo aqui na tábula. Na tábula. Ó, dezena, vamos ver os últimos 15 concursos. Por exemplo, dezena 9, 1 2 3 4 5 6 concursos. As 6 concursos que ela tá vindo, ela fica meio capciosa, dá para colocar ela aqui, ó. Dezena 9. Tá vendo, ó, Ela Tá numa força intermediária. Na dezena, aqui, ó, não tá bem verdinho. Bem verdinho, o que, que dá para colocar ali, ó? Dezena 25, tá ausente a 2 concursos. Então aqui a gente coloca a dezena 25 na distribuição. É uma dezena forte. Dezena 1, ó, está vindo a três concursos. Eu colocaria do lado aqui, ó. Dezena 1. Numa posição meio verdinha também. O que mais a gente tem de verdinha? 23 e 24. Está os três concursos, ó, 23 e 24. Então, aqui a gente coloca a força das dezenas. Embaixo, onde temos ali, aqui ó, a gente coloca. Embaixo a gente tem. Embaixo a gente tem a quantidade de vezes que a dezena aparece entre os 2.838 jogos, tá? Nenhuma dezena aqui é fixa. Só vai ser fixa se você colocar filtro de posição de dezena. Por exemplo, na posição 1 eu só quero dezena 1. Você que determina se vai querer alguma dezena fixa. Tá? Você que determina. Vamos lá completar aqui agora na nossa simulação. Dezena 2. Vamos de A gente vai fazer uma redução de jogos aqui, tá? 7, 10, 11, 12, dezena 2. Se repetir fica vermelhão. Vermelhão tá errado, sabe? Você já entende, né? Que vermelho tá errado. 13, 14, 17, 18, 21, 22, 4, 5. Quer dizer 5, né? 19, 8, 15, 20, 4, 16, dezenas 6. Olha só. Então, fiz a distribuição dos jogos. As dezenas vieram aqui para baixo, os jogos, ó. E criaram minhas apostas. Aqui embaixo, o que nós temos? Filtro de dezenas repetidas, tá? Temos filtro de dezenas repetidas já. Então, você só pode colocar aqui. Então, você só pode. Você pode colocar aqui as dezenas do último concurso. O que que nós temos do último concurso? Aqui, ó. Dezenas zero dois Deixa eu colocar nessa telinha aqui, ó zero zero dois zero três quatro cinco seis 16 19 20, 21 dois e pronto agora filtros de repetida preenchi isso daqui ó nós temos aqui link para você participar do nosso canal do telegram link para fazer seguir no nosso Instagram quase ninguém segue e eu falo para vocês que só que pouca algumas pessoas seguem a gente nas redes sociais algumas pessoas entram no nosso canal do Telegram mas eu faço assim ó tem um link especial de dentro das planilhas muita gente baixa nossas planilhas são milhares de downloads sabia mas pouquíssimas pessoas abaixa a planilha e a partir da planilha clica no link para entrar no nosso Telegram no nosso Instagram as pessoas de boa fé como você né, uma boa parte, e também não quer dizer que seja má fé também, né, eu digo que é natural, as pessoas querem, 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 mas são pouquíssimas as pessoas que a partir daqui entram no nosso canal do Telegram, ou entram no nosso Instagram, ou até compram o nosso WhatsApp, o nosso bolão lá, temos uma comunidade aqui que é fantástica, muitas pessoas que comentam aqui, nossa, Terezinha, Renato, Antônio, João, Reinaldo, é... Até falar o nome fica chato, porque são muitas pessoas que são clientes da Loto Mais Fácil. Mas a maioria. É, a maioria das pessoas entra ali e nem, pra, nem seguem no Telegram, nem segue no Instagram, gente. Pra dar aquela força lá. Então, se você hoje baixar a planilha lá e conseguir seguir a gente na rede social, seguir a gente no Instagram, seguir no Telegram, no WhatsApp, a gente fica feliz, ajuda a gente, sabe? Deixar um joinha lá, porque daí o que acontece? Quando segue, quando vai lá junto, deixa um like. Faz alguma interação conosco, a plataforma dissemina mais o nosso conteúdo, sabe? Ajuda ali no algoritmo. E a gente tenta, né? A gente tenta. Mas também não é obrigado a fazer nada. Também é isso não. Nem o joinha no vídeo. Mas se puder, deixa que ajuda a gente. Meu trabalho é pedir. Agora, se você vai dar ou não, aí também não tem nada a ver, né? Não é obrigado a nada. Se gostar do conteúdo, gosta, se não gosta, não gosta. E tá tudo bem, tá tudo certo. Mas o meu trabalho é pedir, está aqui fazer. E vamos lá, gente. Então tem aqui os links, os botões, aqui o conferidor. ir para essa tela aqui. O conferidor e aqui embaixo a parte onde a gente faz a redução das planilhas. Não importa o resultado. Vamos copiar esse resultado aqui. Ó, Não importa o resultado, vai ter no mínimo 13 pontos. Aqui, ó, 4 de 13, 44 de 12, 269 de 11. Não importa. Não importa o resultado, vai ter sempre. No mínimo 12 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No mínimo 13. Vamos filtrar aqui. Ó. Vamos fazer com jogos filtrados. Eu quero só jogos com 5 pares. Vai, 5 está bem atrasado. De... Olha só a redução. De 2838, reduziu para 197 jogos. Só quero jogo com 8 números de moldura. Reduziu para 29. Repetidas. Só 8 repetidas. Reduziu para 12 apostas múltiplos de 3, só quero quatro, só quero cinco múltiplos de 3. Reduziu para pouquíssimos aqui, ó. Vamos trocar o resultado aqui, ó. Vamos lá colocar 3. Colocar 3, a 7, a 10, 12, 10, 14, 18, 21, 5, 9, 19, 8, 9, 20, 4, 1, 25. Olha aí, das nossas 5 apostas, fizemos uma com 11 pontos. Né? Uma com 11 pontos. Dezena 1, 3, 4, 7. Vamos pegar aqui para cima, na verdade. 17, 18, 21, 22, 5, 19, é, 9, 25, 16, 6, 12. Olha aí, fizemos mais uma com 11 aqui. Será a gente só trocar aqui? A gente pega lá 21, 22. Opa, repetidas não vale. 13, 14. Olha aí. Uma com 11, uma com 12. E isso aqui filtrando, né? Com filtro bem agressivo. Vamos trocar aqui. Em vez de 5 pares, colocar 7 pares. Aí já foi um pouco mais de jogos, olha só. Ficamos com 15 apostas, mas tivemos uma, duas, duas com 11, uma, duas, duas com 12. Vamos tirar aqui ó Não vamos, vamos trocar o nosso resultado A ideia é reduzir os filtros e ficar mais perto dos 15 pontos Essa é a estratégia Na verdade a estratégia O que eu quero mesmo é o que a gente já fez É pisar em campo diretamente com a matriz completa A gente pisar em campo mais perto dos 15 pontos Imagine se você Tivesse o endereço, né? Alguém, você tivesse perdido para chegar num lugar. Imagine você perdido para chegar num lugar. Mas, alguém te fala assim, ó. Te indicasse um caminho e esse caminho você tivesse a certeza que vai chegar bem perto do destino. Você ia querer chegar perto do destino ou não ia querer chegar perto do destino, né? Você está perdido. E alguém falou, ó. Pega esse caminho aqui, vira para a direita, vira para a esquerda e vai reto. Você vai chegar bem perto lá. Você ia querer... Você está perdido. Você queria uma luz para chegar perto ou não ia querer chegar perto? Essa é a proposta de uma matriz de fechamento de prêmio garantido. É você chegar mais perto, porque é sorte. Porque vai você nesse caminho, você vai indo lá. E de repente você está chegando lá perto, aquele caminho que chega mais perto, de repente você fala... Oh! É aqui! Porque na sorte chegou no caminho certo. Era uma rua antes, virou uma rua depois. Você estava ali. Não, porque você já estava indo para a direção certa. Essa é uma analogia que eu faço de premiação garantida na direção. É um atalho. A gente está indo ali. A gente só precisa de sorte. Vai dizer que nunca aconteceu isso com você de ir para uma direção e chegar no caminho certo porque você mais ou menos sabia como chegar lá. Hein? Você pensou naquele destino que você tinha para ir, não, eu sei mais ou menos. Mais ou menos eu sei como é que faz para chegar lá. Aí você foi para lá e chegou lá sem saber como é que ia, mas você tinha uma ideia. É isso, para chegar nos 15 pontos, a gente tem os 13 pontos garantido, então a gente já sabe mais ou menos como chegar para lá. E com sorte, numa dessa, baixa os 15, tá? Então essa é a estratégia 13G. para baixar a planilha, é só em lotomaisfácil.com.br, na opção blog. E fala para mim. Eu tenho pedido para falar para mim, hein? Fala para mim. Se faz sentido para você. Essa analogia aí, sim. Tem a ver com sorte, sim. Tem a ver com sorte, sim, tá? E, mas fala para mim se faz sentido. Eu quero saber. Mas escreve. O pai coloca força nas mãos dessa pessoa para ela escrever nesse comentário. Eu aposto que não vai cair o dedo da sua mão, Camila. Camila Guiar me mandou um print bem assim. Alguma coisa de indicar o trabalho das pessoas que não caem o dedo da mão. Eu aposto com você que não vai cair o dedo da sua mão se você comentar nesse vídeo. Pai, dá força para ela. Para comentar se faz sentido. A gente se diverte. Eu me divirto aqui. Eu sei que a gente não está ao vivo comentando aqui, mas eu me divirto. Eu brinco com esse momento aqui, tá? Sensacional. Então comenta se faz sentido para você ou não, tá? A planilha para fazer download tá em lotomaisfácios.com.br na opção blog. E não esquece, tem bolão para hoje. Dá tempo de participar. Chama a gente no WhatsApp no 41. 984534921 41 98453 4921 participa lá, chama a loto mais fácil, WhatsApp 41, né? Que eu falei, temos lá ó, 30 vagas disponíveis no bolão topo 9, cotas de 39 reais são 225 jogos de 15 dezenas, 225 jogos de 15 dezenas. Lembra, nossos jogos são digitalizados. Loto Mais Fácil está há mais de 5 anos no mercado. Você tem ideia? São mais de 5 anos de mercado porque a gente trata isso daqui com muito profissionalismo. Temos uma equipe. Nós, a gente passa... já passamos aí por altos e baixos. A gente já pegou os 15 pontos. Para quem não sabe, passei por um tratamento de saúde aí que afetou diretamente né, a Loto Mais Fácil. A gente teve que fazer desligamentos. A gente não passou por um momento tão legal porque a gente teve que baixar a produção de conteúdos e agora a gente está retomando com força total. Então foi um desafio muito grande, né? Esse internamento que eu passei ali, 63 dias e agora a gente está aí de volta nativo, a gente ó, retomando, tracionando. Mas aí, graças à equipe da Loto Mais Sácio, Camila Guiar, todo mundo ali que não deixou a Beteca cair, continuar ali mesmo nos trancos e barrancos, a empresa tá de pé, a Loto Mais Fácil, tá de pé. E seguindo em frente, tá? Então ali a gente passou por poucas e boas para estar tá aqui em pé, mas aí a Loto Mais fácil marca registrada, a Loto Mais Sácio é marca registrada. Nós temos grandes conquistas nessa jornada ali e por isso merece a sua confiança, tá? A gente tá aí, não deixa a peteca cair, não. Então vem junto que a gente é muito merecedor e tá na iminência de pegar os 15 pontos novamente. Quem sabe seja hoje. Seja... E para tudo, pessoal, Adriano aqui. Rapidão, quando eu tava gravando o vídeo, a gente não havia decidido ainda, mas como esse insert está aqui na hora, a gente decidiu, tá? Eu e Camila, a gente conversou bastante lá, pensamos e definimos. Para essa estratégia, para essa planilha de 2.838 jogos, nós resolvemos abrir um bolão para a Lotofácil final zero, que vai correr no dia 4 de dezembro, tá? Então, para Lotofácio, dia 4 de dezembro, a gente vai pisar em campo usando a estratégia 13G, tá? Bolão ousado, pesadão, 2.838 apostas de 15 dezenas, ou seja, a gente já pisa em campo, a gente já entra, independente do resultado, com apenas faltando, né? Apenas duas dezenas para os 15 pontos, tá? Tem noção? Em dia tá perto. Durante o vídeo aqui, eu não lembro o momento exato, eu falo de analogia da gente ir para o caminho direção na direção certa faltando só um pouquinho de sorte para pegarmos o premião tá esse bolão então tem duas 2838 apostas são 98 participantes cotas de 174 reais tá para participar ó WhatsApp quatro 4921 três 4921. e nove vinte e um ou link na descrição do vídeo link no primeiro comentário fixado só falar com a gente lá loto mais fácil a equipe lá tira suas dúvidas a gente vai lá conversa bate um papo e vem junto vamos para cima hein durante o vídeo aqui presta atenção no que eu falo sobre o estudo sobre estarmos mais próximos aí do premião mas é isso daí gente é entrarmos em campo mais próximos do Grande Prêmio. Sermos estratégicos, inteligentes e chamarmos a sorte. Quanto mais pessoas juntos, pensando positivo, chamarmos a sorte, maiores são as nossas chances. Fechado? Vem junto. 2.838 jogos, 98 participantes, cotas de R$ reais. Chama no WhatsApp no 98453 4921 Link na descrição do vídeo. Link no primeiro comentário fixado. Vem junto com o pensamento positivo e a gente se vê. Comemorando esse grande prêmio, hein? Bolão corre no dia 4 de dezembro, dá tempo para se organizar e participar conosco. Vem junto. Até mais. Tchau. Bora para o vídeo. Vamos lá. De hoje, esteja aí nessa estratégia que você pisa em campo junto conosco, tá? chama no WhatsApp, 41 98453 4921 Link na descrição do vídeo, link no primeiro comentário fixado. E a gente se vê no próximo vídeo, hein? Palavra-chave de hoje: 13G. 13G. E a gente se vê no próximo conteúdo. Um grande abraço, joga com responsabilidade, nunca joga com dinheiro que não tem. Jogos são para maiores de 18 anos, que nós não prometemos mais dinheiro, mas que nós prometemos mais oportunidades, hein? Até mais. Tchau!